Pensa numa felicidade que eu tô. Gente, esse recebido diretamente de Portugal. Olha só. Vou mostrar pra vocês aqui as coisas, tá bom? E ela mandou, tá, gente? Dinheiro. Eu não sei se eu posso falar o nome dela no vídeo, mas eu vou mostrar pra vocês as coisinhas. E muito obrigada se você estiver vendo esse vídeo. Muito obrigada. Deus te abençoe. E tô muito feliz, muito realizada, tá bom? Olha só, quanta coisa. Primeiro recebi daqui. Esse detergente aqui de 5 litros. Esse aqui de 1 litro. Uso geral, tá falando aqui que é para as mãos. Dois creme dental. Quatro sabonetes pequenos e dois de branco. Um sabão muito cheiroso. Esse aqui para limpar o piso. É um desinfetante, só que ele é para fazer 2 litros. Aqui 12 rolos, mais um, condicionador, outro sabão. Isso aqui é 1 quilo. Esse é de 500. Relaxa. Essa relaxa aqui tem um craque. Feijão, dois, oito macarrão. Um arroz desse, ó. Esse pacote de rosquinhas de coco.
essa margarina aqui da Grandona. Deixa eu ver o que mais aqui. Quatro sardinhas. Um pacotão desse aqui de Nescau. Um pacotão desse aqui do Ninho. Quatro latas de óleo. Quatro feijão. Três café. Mais dois pacotes de bolacha. Quatro creme de leite. Três bolachas recheadas. E tem mais um feijão aqui, só que esse aqui é preto. Tem quatro do carioca e um desse aqui preto. Então, no caso, cinco feijão. Esse aqui é um trigo. Eu acho que é sem fermento. Mais um arroz. Esse aqui é arroz branco. Mais um macarrão aqui. Então, no caso, tem 4, 5, 6, 7, 8, 9 macarrão. E aqui as açúcares agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, sete pacotes de açúcar. E foram essas as coisinhas que pra mim é muita coisa. Tô muito feliz e muito grata também. Obrigado. Deus abençoe sua vida. E é isso. Um beijo. E muito obrigada. Caixa aqui de bombom. Queijo. Isso aqui é queijo, tá, gente? Esse refrigerante que a gente almoçou com ele. Veio também essa costela. Veio dois saquinhos de costela. É, costela. Vou agitar já já nas vasilhinhas. Veio também essa caixinha aqui de suco, ó. Tá cheia. Porque a Elvira tava abrindo e eu coloquei no armário.
E essa bolacha aqui também, que eu abri pra pegar uma pra Elvira. Essa daqui veio junto com essas. Então, no caso, veio quatro bolachinhas. Os barbeador que eu tinha esquecido de mostrar pra vocês. Tinha guardado por causa de Elvira. Faltou mostrar pra vocês, ó. Isso aqui, ó. Dois. Três. Quatro. Quatro cuscuz. E aqui tem dois pirulitos. Uma bandejinha desse iogurte aqui. E uma pipoca. Esse valor foi mandado pela conta por uma pessoa de Portugal, tá certo? E mandou para a conta de Flávio. Ela se comunicou e disse que ia mandar para a conta. Aí Flávio foi e fez as compras, tá bom? Essas compras que eu mostrei para vocês foi de uma pessoa de Portugal, que eu não vou falar o nome, porque caso ela não queira, tá bom, gente? Tá certo? Mas que Deus abençoe sua vida e veio em uma boa hora, tá bom? Deus coloca anjos nas nossas vidas e você foi um anjo, tá bom? Que nos tirou de um sufoco. E graças a Deus nosso armário tá cheio. E gratidão a Deus por tudo. Grata a essa pessoa, tô muito feliz, gente, muito feliz mesmo. E é isso.